Desenvolvido pela Clover Studio e publicado pela Capcom no ano de 2006, God Hand conta a história de Jeanne. Há muito tempo atrás, um anjo caído chamado Angra tentou destruir o mundo. No entanto, um humano que possuía um poder divino fora capaz de o derrotar e novamente o exilar, ficando conhecido como as Mãos de Deus. E agora, um grupo de demônios conhecidos como os Quatro Devas tem a ambição de mais uma vez libertarem Angra. Certo dia, uma garota chamada Olivia, a qual é descendente daqueles que juraram proteger os poderes divinos, se encontra fugindo com um dos braços. Porém, ela é capturada por uma gangue de demônios denominada Three Evil Stooges, compostos por Bruce, Félix e sua líder Conchita. Mas Olivia é salva na última hora com a chegada de um homem chamado Jeanne. Apesar de pensar que poderia proteger, Jeanne se prova não ser páreo e acaba tendo seu braço destruído, justamente devido ao grupo estar atrás da Mão de Deus. Mas, vendo de que ele não a possuía, eles o deixaram para trás. E, agradecida, Olivia salva sua vida e o concede à Mão de Deus. Com isso, os dois passam a viajar juntos para tentar impedir os Quatro Devas de obterem esse seu novo braço, até chegarem posteriormente em uma espécie de cidade fantasma, onde os antigos moradores, em sua grande maioria, estavam agora sendo controlados pelos demônios. Enquanto isso, não muito longe dali, o mais novo membro dos Quatro Devas, chamado Azel, convoca uma reunião com os demais, denominados Shannon, Elvis e seu líder Beelze, e eles informam de que devido possuir a outra Mão de Deus, ele é capaz de pressentir a chegada de um grande poder na região, e Beelze pede então para que Elvis vá investigar. Sendo assim, Jeanne deixa Olivia descansando em um quarto de hotel e passa a enfrentar diversos inimigos menores até chegar ao próprio Elvis, o qual tenta zombar dele, afirmando de que ele não seria páreo para o seu poder. Contudo, Jeanne é capaz de o derrotar e Elvis decide escapar por já ter confirmado suas suspeitas. E após retornar aos demais, Elvis os conta sobre o que havia descoberto e que Jeanne realmente possuía a mão direita de Deus. E apesar de Shannon pedir por uma chance de o enfrentar, Beelze decide no momento dar mais uma oportunidade para Elvis de provar o seu valor, mas pede para que ele o capture e o traga com vida. Posteriormente, Jeanne retorna até o quarto de hotel e começa a reclamar com Olivia, por afirmar de que esse poder que ela havia dado estava somente causando problemas, mas ela apenas ameaça o tirar se ele não estiver satisfeito e o manda ir até o centro da cidade investigar um rumor de que os moradores estariam desaparecendo. Indo até lá, Jeanne se encontra pela primeira vez com os Three Evil Stooges que haviam tomado seu braço no passado, e apesar de agora ele conseguir os derrotar com seus novos poderes, o grupo decide fugir antes de serem executados. E conforme tentava os perseguir, ele acaba dando de cara com o próprio Elvis, o qual está focado em tentar o capturar dessa vez. Mas, após perder, Elvis simplesmente usa a desculpa de que só foi derrotado por estar de barriga vazia e foge outra vez do local. Ao retornar para os Devas, Elvis os explica de que não seria nada fácil prender devido a essas novas habilidades. Contudo, já cansado de seus fracassos, Beelze decide dessa vez dar uma chance de Shannon capturar o seu alvo. Enquanto isso, no hotel, Jeanne recebe o convite de Shannon para uma espécie de espetáculo em um circo demoníaco, e apesar de claramente ser uma armadilha, Olivia o convence a ir, já que teriam várias pessoas em perigo envolvidas, e Jeanne até concorda, mas pede que ela vá para um lugar mais seguro, já que agora é certo que os vilões sabiam onde eles estavam. Uma vez chegada ao circo, Jeanne tem de enfrentar estranhos capangas, como, por exemplo, um gorila disfarçado e um grupo de anões que pensam ser os Power Rangers, e, após isso, ele enfrenta a própria Shannon, a qual tenta o seduzir para poder o capturar. Mas, após Jeanne a derrotar, ela afirma de que nunca se sentiu tão humilhada em sua vida. Retornando aos demais Devas, Beelze já se encontra bem frustrado com os constantes fracassos de Elvis e Shannon, e Azel diz que ele próprio vai resolver esse problema. Mas Beelze afirma confiar mais em um demônio chamado Dr. Eon para cumprir essa tarefa do que em um humano como Azel. Enquanto isso,
Olivia pede para que Ginny resolva mais um problema, pois os demônios estavam usando um imenso maquinário para cavar algo maligno das profundezas, o que ele protesta bastante, mas acaba concordando em verificar. Porém, ao se direcionar até a máquina, Ginny se encontra novamente com os Three Evil Studios, os quais tentam agora pegar a mão de Deus para tirarem uma vantagem com os Devas, mas após Ginny os derrotar, o grupo até tenta fugir, mas são logo abordados e facilmente derrotados com a chegada de Azel. Posteriormente, Azel se encontra com Ginny e o revela possuir a mão esquerda de Deus, afirmando que eles eram os exatos opostos um do outro, se autodenominando como a mão demoníaca, e ele começa a enfrentar Ginny para medir as suas forças. E após estar satisfeito com a batalha, Azel diz que se juntou aos demônios, pois não liga para a humanidade, e tudo o que ele estava em busca era do poder absoluto. E, antes de partir, ele pergunta para Ginny se o mesmo estava cuidando bem de sua noiva. Sem entender muito bem, Ginny pensa em retornar até Olivia, mas, primeiramente, ele precisa lidar com a ameaça robótica do Dr. Eon, o qual tem poderes elétricos e é quem está controlando o maquinário. Enquanto isso, Azel retorna até a base dos Devas, e Beelze o critica por afirmar ser superior e mesmo assim falhar, mas ele apenas afirma de que tudo faz parte de seu plano e que não era de sua conta, o que faz Beelze ordenar que Elvis vá mais uma vez atrás de Ginny. De volta para falar com Olivia, a mesma se desculpa com Ginny por ter escondido coisas dele, mas que já era hora de ele saber toda a verdade. O pai dela era o líder do clã responsável por proteger as mãos de Deus, e Azel era o seu noivo nessa época devido a um acordo entre as famílias. Porém, há um ano atrás, Azel havia simplesmente enlouquecido, roubado uma das mãos de Deus e destruído grande parte do clã no processo, o que a fez tomar posse da outra e fugir escondida, levando assim ao primeiro encontro dos dois. Após o contar tudo, Ginny a conforta e afirma de que irá fazer Azel pagar por tudo o que ele havia feito, e ela revela de que o melhor lugar para continuar a sua jornada seria no Bazar Flutuante, onde havia rumores de Elvis ter sido visto. Indo até lá, ele se encontra pessoalmente com Elvis, o qual se encontra revoltado por Ginny ter humilhado Shannon, e decidiu atacar com todas as suas forças em sua forma demoníaca para se vingar de Ginny por ter uma queda por ela. Contudo, após ser derrotado, Elvis dessa vez acaba não resistindo aos ferimentos, e com as suas últimas forças, ele apenas pede para que Ginny diga para Shannon de que ele havia sido um oponente digno, o que faz Ginny se lamentar, pois em outras circunstâncias, os dois poderiam ter sido amigos. Só que ao saberem sobre a perda de Elvis, Shannon e Azel simplesmente zombam dele por sua fraqueza e por nunca terem ido com a sua cara. Mas Beelze os pede para terem mais respeito por seu companheiro caído e afirma de que agora era a vez de Shannon fazer a sua parte. Posteriormente, Olivia pede para Ginny a fazer mais um favor, pois diversas pessoas estavam sendo feitas de escravos pelas forças do submundo e ela precisa que ele vá salvá-los, mas ao chegar até o local, ele descobre de que tudo não passava de mais uma armadilha de Shannon. Após libertar os humanos e enfrentar alguns capangas, Ginny se reencontra com Shannon, dessa vez em sua forma demoníaca, porém, ele consegue novamente a derrotar, e enquanto ele partia, deixando os escravos completarem o serviço, ele pede para que ela diga a Elvis que ele mandou um oi caso o veja no inferno. De volta aos Devas, Azel zomba de Beelze por seus aliados não serem capazes nem de derrotar um mero humano, mas Beelze afirma de que não precisa mais disso, pois já conseguiu os meios necessários para ressuscitar Angra, o que faz Azel abandonar o barco, afirmando de que era muito mais vantajoso se ele mesmo governasse o novo mundo ao invés de receber ordens. Ao retornar para falar com Olivia, Ginny percebe que estranhamente ela não é vista em lugar nenhum, e todo o quarto se encontra infestado de capangas de Beelze, o que o faz deduzir de que ela havia sido capturada e decide ir até a base inimiga para resgatar. Mais uma vez por lá, ele se depara cara a cara com o próprio Beelze, o qual afirma de que Olivia não estava mais ali, pois já havia sido levada para completar um plano maior,
e ele o propõe uma luta, revelando de que se Dini ganhasse, talvez poderia ter acesso à localização. Após ser derrotado, Beelze utiliza suas últimas forças para cumprir a sua promessa e revelar a localização, afirmando assim que ela se encontrava na Torre de Angra, mas diz que ele deveria correr, pois provavelmente já seria tarde demais. Chegando até a torre, Dini está focado em salvá-la, mas antes precisaria lutar para abrir o seu caminho até o topo, e ao subir completamente, ele encontra Olivia sendo possuída por Angra, e com a chegada de Azel, o qual também queria o poder para si, Olivia passa a mensagem de Angra de que a mão de Deus e a demoníaca deveriam se enfrentar, e somente o vencedor poderia chegar até ela. Apesar de uma árdua batalha, Azel acaba por perder no final, e descobre que esse tempo todo, a chave para o retorno de Angra estava escondida dentro de sua alma, e ele só estava sendo manipulado. E conforme ele começa a ser consumido, Azel fica furioso e arranca o seu braço para o jogar para Dini, o dando uma última chance de obter o poder completo para acabar com Angra. Uma grande batalha é então travada entre os inimigos, mas com o auxílio de seus novos poderes divinos, Dini é capaz de novamente exilar Angra e resgatar Olivia, onde juntos, eles deduzem de que se Angra havia-se escondido na escuridão da alma de Azel, ele poderia tentar novamente algum dia. Mas com ambas as mãos de Deus em seu poder, eles deveriam estar prontos para o que viesse. Se você gostou dessa história, não esqueça de se inscrever para acompanhar os próximos vídeos. E, se possível, compartilhe, que você me ajuda demais. Então, por hoje é só e até mais.